No vídeo de hoje, vou ensinar como salvar seus favoritos no Mozilla Firefox. A vantagem desse procedimento é que quando você for formatar o seu computador, ou até mesmo o navegador, você vai poder restaurar todos os seus favoritos. Caso queira saber como fazer esse procedimento no Google Chrome, clique no card aqui em cima. O link também vai estar na descrição do vídeo. Para iniciar, abre o seu Firefox, clique no menu localizado no canto superior direito, Biblioteca, Favoritos, Mostrar todos os favoritos, ou use o atalho Ctrl Shift B. Clique em Favoritos no menu lateral esquerdo, clique na opção Importar e Backup. Vamos clicar na opção Exportar favoritos para HTML. A opção Importar favoritos de HTML você vai usar para restaurar os favoritos. Escolha o local para salvar o arquivo. Caso ache necessário, coloque um nome que seja fácil de lembrar e clique em Salvar. Bom pessoal, vocês vão fazer o mesmo procedimento para restaurar os favoritos. Porém, vamos usar a opção Importar favoritos de HTML. Escolha onde o arquivo se encontra e clique em Abrir. Ao fazer isso, todos os favoritos vão estar de volta. Bom pessoal, o vídeo de hoje acaba por aqui. Espero ter ajudado e nos vemos no próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal para receber as novidades postas aqui.